WhatsApp Stickers. Bom, a nova atualização aí do WhatsApp que está dando o que falar, né, cara? Bom, enfim, eu estou gravando esse vídeo porque até esse momento aqui, ela não saiu ainda na Play Store para todo mundo. Eu não sei nem se saiu aqui no Brasil ainda essa atualização. Cara, essa sacada do WhatsApp de deixar que você instale stickers de terceiros, ou seja, você pode ir na Play Store e baixar adesivos de terceiros, de desenvolvedores. Cara, isso é incrível, isso é muito bom, isso é bom pro desenvolvedor e também pro usuário. Mas enfim, beleza, Edu, como que eu instalo essa atualização? Seguinte, antes de tudo, você vai ter que instalar esse pacote de atualização fora da Play Store. Então é importante você ligar aí fontes desconhecidas. É fácil fazer isso. Vá até configurações, segurança e marque ali fontes desconhecidas. E pronto, você já pode instalar o APK. Esse APK está aí na descrição, beleza? Basta você clicar, fazer o download, está no Drive e você não vai precisar desinstalar o WhatsApp. Até porque o pacote é o mesmo. Então quando você for instalar, ele acaba reconhecendo como uma atualização, certo? De fato. Então você atualiza e pronto. Cara, os stickers, eles ficam aqui, ó. Sabe aqui nos emojis? Aí tem os GIFs e ele fica aqui, ó, as figurinhas. Clicando ali nesse mais, ali no canto direito, você vê alguns pacotes de figurinhas que já tem de padrão no WhatsApp. E você pode também descer aqui e vir usar outros aí que tem disponível já na Play Store. Afinal, o pessoal aqui é ninja, né? O pessoal brasileiro é ninja, rapaz. Já tem um monte de stickers aí disponíveis. Alguns bem interessantes. Bom, basicamente é isso, não tem segredo algum, é só baixar essa atualização que por enquanto, até o momento que eu estou gravando esse vídeo, essa atualização não está na Play Store, fechou? Então é isso, eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, ficou um vídeo um pouco diferente e curto, né? É mais um tutorialzinho aí básico. Cara, tem stickers bem legais, eu vou deixar alguns stickers aí que eu achei bem interessante, que eu particularmente gostei. Bom, esse é o vídeo de hoje. Se você não deixou o seu like ainda, esse é o momento, porque o vídeo vai ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos em breve. Valeu!